Olá, hoje nosso review será sobre a One Armor, cadeira de entrada da marca Colgar. Quer saber mais sobre esse produto? Acompanhe este vídeo. Vamos começar pela estrutura. A Colgar One conta com um conjunto de rodas de 60 mm, que deslizam mal sobre a superfície, barulhentas, pesadas, e o modelo que recebemos puxa para a esquerda na movimentação. A base da Colgar One é em aço, com uma qualidade bem mediana de construção. O pistão é de boa classe, nível 4, com o que permite aguentar o limite máximo de 120 kg. Vale ressaltar que a fabricante informa que o limite do peso do produto máximo é de 120 kg, mas sempre aconselha não estar próximo desse limite, pois o desgaste geral é acelerado. Seu mecanismo é o borboleta, que possui as duas funções básicas, uma que é a regulagem de altura do assento e a outra que é a ativação da função balanço. Os braços são 2D, realizam o movimento baixo, cima e os ângulos laterais. O nível de altura do braço é baixo, apesar de estar no ajuste máximo de altura. E os acabamentos laterais são bem simples, medianos. Partindo para o tecido, aqui a cadeira é revestida por um tecido de PU, com uma qualidade abaixo em relação às outras concorrentes no mesmo patamar de preço, como Elements, Thunder X3, as Husks 900. Aqui o único ponto de equilíbrio em relação às outras marcas é a boa finalização nas costuras. O assento é mais limitado por possuir uma aba em V, e com uma das piores larguras que já passou no canal, são 39 cm de largura, e uma profundidade de 53,5 cm. O ponto fraco aqui é que basta ter um pouquinho mais de coxa que você já se sente prensado nas laterais. Já o encosto possui altura com cerca de 80 cm de altura útil, conseguindo atender bem o público entre 1,60 e 1,80 metros de altura tranquilamente. A vantagem desse tipo de furação é que permite esse grande intervalo de alturas atingidos, onde basta o usuário usar a almofada na furação padrão ou jogá-la para o topo do encosto. Nas almofadas, a de cervical dá para se considerar uma qualidade aceitável, mas a de lombar é péssima, grande, rígida, desconfortável e que acarreta em perder uma grande profundidade do assento por jogar o usuário muito para frente. Nas funções do mecanismo, possui as duas funções, uma que é a regulagem de altura do assento e a segunda que é a ativação da função balanço, ambas ativadas na mão direita, com acionamento da alavanca lateral, os ajustes de altura puxando para cima e a função balanço jogando a alavanca para fora. E no mecanismo lateral, consegue reclinar o encosto em vários ângulos, com um limite máximo de 180 graus. Vale lembrar que é importante checar se a tensão está liberada. Nela, você consegue controlar o nível de dureza ou moleza na função balanço, função realizada na válvula do mecanismo. Então vamos às considerações finais aqui da One Armor. Essa cadeira ela decepciona de uma forma geral, por ter mais em relação à marca Colgar, que a gente sabe que é uma marca tem um valor agregado um pouquinho mais alto ali. Então, realmente, nesse produto você só está levando o branding da Colgar. Porque de uma maneira de insumo, qualidade geral, peca demais.
os braços são de qualidade razoável para mediana, eles são baixos, então aqui você não consegue colocar o braço que fique confortável, você fica muito relaxado. Para quem tem 1,77 ou para 1,80 eu já não indico, é bom talvez para aquele usuário bem mais baixinho, porque aí o braço vai encaixar melhor aqui. Mas de uma maneira geral, o PU é de uma qualidade bem mediana. As rodas são péssimas, parece aqueles escritório antigo e que tem uma péssima movimentação. Quando você vai movimentar a cadeira, ela fica puxando para a esquerda. A almofada de lombar, ela é grande de altura e rígida, então é péssima aqui no conforto. Praticamente você tem que ou utilizar ela assim ou daqui a pouco descartar e não utilizar ela, porque realmente incomoda demais. O preço dela hoje de mercado está na faixa de 1.200 até 1.400 em algumas lojas, não vale a pena. Qualquer cadeira de entrada da Thunder X3 ganha dela, qualquer cadeira de entrada da Elementes, enfim, de algumas concorrentes ali ganham tranquilamente dela com folga. O assento não é tão confortável, também pega aqui no meio das coxas. Enfim, eu não vou me alongar muito porque eu vou ficar só pontuando lado negativo, porque realmente não tem nenhum lado positivo nessa cadeira. Realmente nada me surpreendeu, nada foi acima do mercado, nem seguiu próximo. Na verdade, essa cadeira é de ruim a pior em relação às outras cadeiras. Tem cadeiras de linha office de entrada pela metade do preço, como as Flexform Unimi, as MyChair, que ganham tranquilamente com folga desse tipo de produto. Porque realmente é um produto com valor só agregado à marca, mas ao insumo, a entrega de uma maneira geral, falha miseravelmente. Mau acabamento, espuma de lombar, almofada de lombar ruim, os braços de altura baixa, as rodinhas horríveis de movimentação, puxando para a esquerda na hora de movimentar ela, pesada, enfim, não, praticamente não pontuou nada de uma forma positiva, então eu nem vou me alongar muito aqui, porque senão vai ficar um vídeo parecendo que eu só vim para falar mal da marca, mas realmente em relação a esse produto é muito ruim. Pode ser que os outros produtos de uma categoria maior da Colga sejam bons, tá? Só para lembrar. Querendo ou não, só estou falando em relação a esse produto que leva a marca da Colga. Que pode acontecer muito que nem aconteceu com a DX. A DX Next, para mim, não parece uma cadeira da DX. Realmente é uma cadeira péssima. E esse produto segue o mesmo pensamento, é uma cadeira péssima. Então pode ser que as Colgas lá na faixa de 2.000, 2.500 que tem no mercado, pode ser que surpreenda bastante. Mas em relação a esse produto em si que está sendo testado agora, é péssimo, é só a marca que você está levando, mas de uma maneira geral é desconfortável, movimentação ruim, PU de baixa qualidade, braços de baixa altura aqui, e enfim, peca em tudo e não tem nada ali para pontuar de parte positiva. Leve outros produtos de até mais baratos com uma qualidade infinitamente superior a esse tipo de produto, ok? Qualquer dúvida pode nos colocar aqui nos comentários, no chamado direct, que a gente vai tentar sempre ali suprir ali a sua demanda para que você sempre faça a melhor escolha entre o produto A, B e C, seja na linha de office ou na linha de gamer, né? Ok? Abraço e até a próxima! Take it real soon.